Há poucos dias, por causa das dívidas e com a proximidade das Olimpíadas, o governo do Rio de Janeiro decretou o estado de calamidade pública. É a primeira vez que esse tipo de pedido é feito e aceito pelo governo federal nesse caso. O estado de calamidade pública está relacionado a uma situação de emergência por causa de um acontecimento da natureza. A tragédia em Mariana marcou o dia 5 de novembro de 2015. A barragem de fundão se rompeu e liberou mais de 35 milhões de metros cúbicos de rejeitos. A lama destruiu o distrito de Bento Rodrigues e contaminou o Rio Doce. 18 pessoas morreram e uma ainda está desaparecida essa foi considerada uma situação de calamidade segundo o Sistema Nacional de defesa Civil estado de calamidade pública é uma situação anormal provocada por desastres que causam danos e prejuízos que comprometem a capacidade de agir do poder público o estado de calamidade ele sempre se caracterizou por decorrer de um evento de grandes proporções na natureza um tufão, uma enchente sem precedentes, enfim, algum evento natural que cause prejuízos evidentes à cidade, enfim, à população, à prestação de serviços, a obras que estão em andamento. Só este ano, o Ministério da Integração Nacional já reconheceu seis pedidos de decretação de estado de calamidade pública. Em um deles, no estado do Rio de Janeiro, o motivo foi incomum. O agravamento das dívidas do governo, que, segundo as autoridades estaduais, impede o cumprimento das obrigações assumidas em decorrência da realização das Olimpíadas e Paralimpíadas este ano. Essa é a primeira vez na história que um estado toma medida semelhante na área financeira. Ao decretar uma situação de calamidade, o governo tem direito a diversas concessões, como a da financeira da União, dispensa de licitações e do cumprimento de resultados fiscais, por exemplo. Mesmo sem garantia na legislação para o professor de direito, não há nenhum dispositivo que impeça a medida. E isso pode abrir precedentes para outros estados em situação semelhante. Pode abrir algum tipo de precedente, é, embora é apenas no Rio de Janeiro que vão se realizar as Olimpíadas. Né, que é um evento que atrai a atenção do mundo inteiro. Então, essa é uma particularidade que nenhum outro Estado vai ter.